Quais são as três armas que você vai usar, né? Em praticamente todas as mixagens, tá ligado? E você precisa, pelo menos, inclusive, entender e saber usar o básico de cada uma dessas armas, beleza? A primeira arma que eu considero que é muito importante de você entender e que você vai usar para caralho é equalizadores, mano. Isso aqui é um tipo de equalizador. Isso aqui que eu abri é um tipo de equalizador, tá ligado? E nada mais é, mano. O equalizador é tipo um controlador de volume de frequência. Então, quando você, por exemplo, tá aumentando o volume aqui, eu vou aumentar o volume da televisão. Você tá aumentando o volume de tudo, tá ligado? Dos graves, dos médios e dos agudos. Tudo junto. Você sabe que tem grave, médio e agudo, né? Enfim. Quando você levanta tudo isso, você tá regulando o volume de forma geral, né? Porém, o equalizador ele é capaz de você regular o volume de cada banda de frequência em específico. Então eu posso regular o volume do grave. Eu posso regular, deixar o volume do grave um pouquinho menor do que o volume dos agudos. Isso vai trazer mais brilho. Ou então eu posso diminuir bastante o volume ali das regiões dos médios graves. Isso vai tirar a sensação de que tá, a voz está encaixotada e etc. É literalmente um controlador de volume de frequência. Então, é tanto que aqui, ó. Se eu abaixar aqui, vocês vão ver que eu tô abaixando o volume somente dessa região aqui, que base em inglês é grave, vocês sabem disso, né? Enfim, grave, aí aqui médios e aqui agudos, tá ligado? Basicamente isso, da esquerda pra direita. Então aqui tem sub, tá vendo? Graves, médios graves, médios, médios agudos e agudos, tá ligado? E aí, qual é a segunda arma, rapaziada? A segunda arma da mixagem, eu disse que tem três. Segunda arma que é muito foda, mano, são os compressores, tá ligado? E um compressor de áudio, para quem não sabe, eu vou botar um compressorzinho aqui. Um compressor de áudio. Existem dois tipos de compressores, tá ligado? <laughs> Mas eu vou explicar em geralmente o que é um compressor de áudio. O compressor de áudio nada mais é que uma ferramenta que vai reduzir a diferença dinâmica do seu áudio, diminuindo o volume do que estiver muito alto. Vamos supor, tem sons, mano, que eu vou eu vou cantar uma parada mais baixinha assim, e tem sons que eu vou cantar uma parada mais alta. Tipo, no mesmo tom eu vou estar tá falando um bagulho altão e outra parte assim, tá ligado? O volume da voz vai oscilar, tá ligado? E muitas das vezes não é bom que você deixe esse volume de voz livre dessa forma. Por quê? Porque em um determinado em momento, se você estiver cantando mais baixo, não vai dar nem para ouvir o que você está cantando. O compressor ele serve para você resolver esse problema. O que, é que acontece? Tudo que tiver muito alto, ele empurra para baixo e ele nivela o volume da voz, deixando o volume mais próximo, tá ligado? Então a voz fica, entre aspas, comprimida. Você está comprimindo... É, os picos de altura da voz, tá ligado? É pra isso que serve o um compressor. Para quem não sabe, é isso. Basicamente, ele é um cara que fica empurrando tudo que passa de certo ponto. Qual é a terceira arma, Monte Cristo? Da mixagem, né? terceira arma são o que eu considero os saturadores. Desses três que você, mano, você vai usar bastante, tá ligado? O saturador nada mais é do que isso aqui, ó. Eu vou colocar um saturador simples aqui pra gente entender e depois eu vou mostrar o que eu uso. O Prit Wave Shaper, por exemplo, ele é um saturador geral, né? O que é, que é um saturador, mano? Ele vai, por exemplo, eu vou colocar aqui só pra vocês. Noção, vou demonstrar o que ele faz aqui, ó. Pega aqui um Hero 8 Tipo isso aqui. Vamos colocar isso aqui que tá até baixinho, ó. Pega a visão. Eu vou colocar ele no 2 aqui. E vou mostrar o que, é que um saturador faz. Fechou? Vou, vamos colocar uma análise aqui de, de, de espectro, até mesmo de. Aqui no equalizador mesmo, a gente ver como é que acontece as, as frequências, como é que ela é distribuída, tá ligado? Eu vou colocar aqui um, um wave shaper. Pega a visão. saturando, ó. saturar literalmente, você viu que criou, criou outra, outra estética para bagulho. Assim como eu posso saturar dessa forma, posso pegar, colocar isso aqui também, Fast Dist. E o que é que isso faz, Monte Cristo? Isso dá um brilho do caralho. Pega a visão nesse, no brilho que isso aqui dá. E lógico com voz. Não, é diferente. A gente usa saturadores para dar brilho também. Vou mostrar na prática. Isso é uma das coisas que eu vou mostrar na prática, inclusive. Mas eu vou mostrar aqui uma voz aleatória, tá ligado? Ô, oh, porra! Oh. Vamos pegar esse bagulho do Quavo aqui, tá ligado? Oh. Beleza, eu vou, vou setar isso aqui, ó. Colocar ele no canal 3, vamos supor. Oh. E aqui, se eu colocar um saturador chamado Apex Vintage site você vai ver que ele vai ficar mais agudo. Oh. Aí eu regulo o volume de entrada e de saída. Vamos. Olha a diferença. Sem o, o saturador, com o saturador. Ele clareia mais, tá ligado? Beleza.